Tá muito difícil. O brasileiro de mentira, mano. É, então. Galera, ruim é ruim mesmo. Abre. Vai fazer duas aí!
Quase, Dudu, você foi no meio do cone aqui, ó. Ô, Léo! Tá pegando, é? Hã? Vamos! Bora, força, final de voltar! Vai cair. Meu Deus! Beijo, Mario! Boa, boa, Lua! Viu, Lua! Lua Santana! Vambora, moleque! Vai! Vai! Vamos! Isso, vamos, vamos, Bruno! Boa! Força, boa, moleque!